Olá, amigos. Voltamos mais uma vez com a aula de NR35, trabalho em altura. Hoje vamos falar sobre alguns exercícios que são comentados sobre primeiros socorros e ajuda, né, de acidentados. Questão 1. A função de quem está fazendo socorro não é salvar uma vida, prevenir danos maiores, manter o acidentado vivo até a chegada deste atendimento, aplicar calmamente os procedimentos médicos aos acidentados. Tempo para vocês aí. Bom, amigo, salvar uma vida é prevenir danos maiores sempre, manter o acidentado vivo até a chegada, sim. A única questão que você não deve fazer é a D. Aplicar calmamente os procedimentos médicos. Nunca, você não é médico, tá? Então, por favor, não faça isso. Isso aí somente é a equipe médica que pode fazer. O restante você pode, ok? 2. Sobre os primeiros socorros, é correto afirmar que auxiliar que testemunhas removam e manuseiem o acidentado, tentar transportar o acidentado ao medicá-lo, ser o elo das informações para os serviços de atendimento emergencial, agir além do seu ponto de conhecimento e técnica de atendimento. Tempo para vocês aí. Bom, amigos, bom, sobre o primeiro socorro é correto afirmar que auxiliar que testemunhas removam o acidentado nunca. Tentar transportar o acidentado e medicá-lo, jamais. Ser o elo das informações para o serviço de atendimento emergencial, sim. Pode marcar aí letra C, sempre, tá? Agir além do seu ponto de conhecimento, não. Você não é médico, ok? Então, a alternativa C está correta. Sobre a avaliação, tá, do local de acidente, podemos afirmar que ao chegar no local de um acidente ou onde se encontra um acidentado, deve assumir o controle da situação como médico. Deve-se tentar obter o mínimo de informações possíveis sobre o ocorrido e atender logo. Proceder a uma rápida e segura avaliação da ocorrência. A avaliação do local do acidente não é uma prioridade, sim um acidentado. Tempo. Bom, amigos, aqui é o seguinte, tá? Questão correta. Letra C. Proceder a uma rápida e segura avaliação da ocorrência. Pronto. A letra C está correta. Avaliação do local do acidente não é uma prioridade? Por favor. Está erradíssima. Deve tentar obter o mínimo de informações? Nunca. Ao chegar no local de um acidente onde se encontra acidentado, deve-se assumir o controle da situação como médico? Nunca, jamais. Alternativa C está correta. Marquem a C, ok? Sobre atendimento a vítimas, é falso evitar o pânico e procurar a colaboração de outras pessoas. Dá ordens breves, claras, objetivas e concisas. Manter os curiosos para evitar ficar só e para ter espaço em que se possa trabalhar de melhor maneira possível. Ser ágil e decidido, observando rapidamente se existem perigos para o acidentado e para quem está prestando socorro. Tempo. Bom, meus amigos, aqui a letra correta está aqui, que não está de conformidade, aqui é falsa, né? A alternativa falsa é manter os curiosos para evitar ficar só e para ter espaço, nunca, jamais. Os curiosos só vão aglomerar, piorar a situação. A letra A, B e D estão corretas. A letra C está falsa. Marquem letra C, ela está errada, ok? Sobre a proteção do acidentado, não devemos. A avaliação do exame de estado geral do acidentado. O exame deve ser rápido e sistemático, observando as seguintes prioridades. Avaliar o estado de consciência, avaliação de respostas lógicas, nome e idade. Deve-se solicitar todas as pessoas presentes para ajudar. Tempo. Bom, amigo, aqui é o seguinte: sobre a proteção do acidentado, não devemos fazer, tá? O exame deve ser rápido. Espera só um pouquinho. O exame deve ser rápido e sistemático, observando as seguintes prioridades, tá? Avaliar o estado de consciência, certo. Deve solicitar todas as pessoas presentes para ajudar. Nunca.
Marquem aí, letra D, você nunca deve fazer isso, tá? A, correta, B, correta, C, correta. Agora, a letra D está errada. Não se deve solicitar todas as pessoas, escolher uma ou outra para lhe ajudar e manter isolado, tá? Para não piorar a situação. Perigos para o acidentado e para quem estiver prestando socorro, podemos considerar fora, exceto, fios elétricos soltos desencapados, tráfego de veículos, andaimes e vazamento de gás, ambulância, tempo. Meus amigos, o único perigo aqui que não tem, que não encontra, é a ambulância. Muito contrário, ela não é um perigo. Ela é uma ajuda de resgate. Então pode marcar a letra D. O restante todo é perigo, tá? Próximo a um acidente, devemos evitar, exceto, desligar a corrente elétrica, evitar chamas, faíscas e fagulhas, evacuar em risco iminente de explosão e desmoronamento, manter pessoas desprotegidas da presença de gás. Tempo. Bom, meus amigos, aqui é o seguinte, tá? Próximo acidente devemos evitar, exceto, tá? Evitar chamas, faíscas. Sim, evitar em risco iminente explosão. Manter pessoas desprotegidas. Sim, agora desligar a corrente. Devemos evitar de desligar. Não, devemos desligar a corrente elétrica. Então pode marcar aí. Letra A. Tá? Letra A. Sobre a posição do acidentado, devemos avaliar o acidentado na posição em que ele se encontra. Só mobilizá-lo com segurança. Sempre que possível, deve-se manter o acidentado deitado, de lado, até que seja examinada e até que se saiba os danos sofridos. Deve alterar a posição em que se acha o acidentado, sem antes refletir cuidadosamente sobre o que aconteceu. Se o acidentado estiver inconsciente, pôr sua cabeça na posição horizontal. Tempo. Bom, meus amigos, sobre a posição do acidentado, devemos avaliar o acidentado na posição que ele se encontra. Está mobilizado com segurança? Sim, está correta. Tá? Letra A está correta. Agora, letra B. Sempre que possível, deve se manter o acidentado deitado de lado, até que seja examinado, até que se saiba os danos sofridos. O acidentado deitado de lado, nunca. A cabeça dele é que fica lateral. Você vai deixar da maneira que ele está. Está errada a letra B. Deve-se alterar a posição que se acha acidentado, sem antes refletir. Essa aqui piorou. Se o acidentado estiver inconsciente, pôr sua cabeça na posição horizontal, nunca, sempre lateral. Então, a alternativa A é a única que está correta, tá? O restante está errado. Sobre o estado do acidentado, é falso. Respiração, movimentos torácicos, abdominais com entrada e saída de ar, normalmente pelas narinas e boca. Hemorragia, avaliar a quantidade, o volume, a qualidade do sangue que se perde, se é arterial ou venoso. Pupilas, verificar o estado da dilatação, simetria, diferença entre as pupilas. Temperatura do corpo, observação e sensação de tato na face e extremidades, tá? Qual é a alternativa falsa? Marquem aí. Tempo. Meus amigos, claro que é a alternativa C. Diferença de simetria é igualdade, então não é diferença de pupila. Isso é uma pegadinha. Pode marcar. Letra C está errada, o resto está correto. Sobre o acidentado, é falso afirmar que, se o acidentado está consciente, perguntar por áreas dolorosas no corpo e incapacidade funcionais de mobilização. B. Pedir para apontar onde há dor. Pedir para movimentar as mãos e braços. O acidentado inconsciente é algo comum. E. Falta de informações sobre o seu estado não altera o seu quadro. O primeiro cuidado é manter as vias respiratórias superiores desimpedidas, fazendo extensão da cabeça. Bom, meus amigos, tempo aí para você achar a alternativa falsa, ok? Meus amigos, claro que a alternativa C, tá, está incorreta, tá? Está incorreta. Pelo seguinte fato, o acidentado inconsciente é algo comum. Falta de informações sobre se não altera. O acidentado inconsciente é algo muito grave e muito complicado, porque
Para você realmente saber do seu quadro fica difícil, então a alternativa C está incorreta. Questão 11. Alterações devem ter prioridade acima de qualquer outra iniciativa, exceto, fora, errado, né? Falta de respiração, falta de circulação pulsa ausente, hemorragia ausente, perda dos sentidos, ausência de consciência, tá? Tempo. Bom, meus amigos, alterações devem ter prioridade acima de qualquer iniciativa, exceto falta de respiração, tá? Falta de circulação, perda dos sentidos. Agora, hemorragia ausente. Hemorragia ausente não é um problema, certo? Então podem marcar aí alternativa C. Essa aí não está em conformidade com a questão aí. Em caso de óbito, serão necessárias. Obter a colaboração de outras pessoas dando ordens aleatórias. Serão necessários fotos do ocorrido. Identificar pessoas que se encarreguem de parar o trânsito ou construir uma proteção provisória. Contatar o atendimento de emergência. Buscar material para auxiliar no atendimento. Tempo. Bom, meu amigo, em caso de morte, óbito, tá? O correto aqui é identificar pessoas que se encarreguem de parar o trânsito ou construir uma proteção provisória. Muito bem, o restante está fora. Utilizar luvas descartáveis e evitar o contato direto com sangue, secreções, excreções e outros líquidos é fundamental, porque existem várias doenças que são transmitidas através do contato. Não se transmite doenças ao acidentado, por uma questão de higiene e educação, a fim de não sujar a mão do socorrista. Tempo. Bom, meus amigos, a gente usa ou luva ou então um pano, tá? Gases para não deixar cortar sua mão, por quê? Letra A, existem doenças que são transmitidas através do contato com sangue, tá? Marque a alternativa A está correta. Sobre o tipo de acidente, é falso afirmar que, quando a causa da lesão for um choque violento, deve-se pressupor a existência de lesão interna. Vítimas de trauma requerem técnicas específicas de manipulação, pois qualquer movimento errado pode piorar seu estado. Acidentados presos em ferragem só devem ser retirados pela equipe de atendimento emergencial. No caso do acidentado ter sede, ofereça líquidos para beber. Tempo. Meus amigos, sobre o tipo de acidente é falso afirmar, tá? Bom, quando a causa de lesão for um choque violento, deve-se pressupor a existência de lesão interna. Hemorragia interna sempre. Vítimas de trauma requerem técnica específica de manipulação, pois qualquer movimento pode piorar, aleijar até a vítima. Correto. Acidentados presos a ferragem só devem ser retirados pela equipe de atendimento emergencial, sempre. Agora, no caso do acidentado ter sede, oferecer líquidos para beber, nunca, nunca faça isso, ok? Então podem marcar aí a alternativa D está correta. Só retire o acidentado do local de acidente se esse local causar risco de vida para ele e para o socorrista. B. Esse local possui um meio de transporte. C. Esse local obteve uma ambulância disponível. D. A falta de prolongamento da hipóxia. Tempo. Meus amigos, claro que a alternativa A é a única que está correta. Esse local causar risco de vida para a pessoa e o socorrista. Marque a alternativa A. O resto está errado. Hipóxia nada mais é do que falta de temperatura, pulso, respiração, pressão arterial, tempo. Meus amigos, hipóxia, logicamente, que é a falta de respiração. Podem marcar aí a alternativa C está correta. Sinais vitais são aqueles que indicam a existência de vida e são temperatura, respiração, pulso e pressão. Estado consciente, pupila dilatada, temperatura acima de 38 graus. Tempo. É, meus amigos, falamos muito sobre isso. Essa é uma das questões primordiais no ensino de primeiros socorros. A alternativa correta é a letra A.
Sinais vitais é temperatura, respiração, pulso e pressão. Marquinha A está correta. Sobre a pressão arterial, é falso. É falso afirmar. São excelentes fontes de indicação de vitalidade do organismo humano. Recomenda-se não fazer pressão forte sobre a artéria, torniquete. Pressão alta é bom indicador de saúde. Pressão e temperatura muito baixa é um indicador de início de estado de choque. Tempo. Bom, meus amigos, sobre a pressão arterial é falso. São excelentes fontes de indicação de vitalidade. Recomenda-se não fazer torniquete nunca. Então, tá, B está certa. Tá? Pressão alta é um bom indicador de saúde? Falso. Pressão e temperatura muito baixo é um indicador de início de choque? Sim. A B e a D estão corretas. Tá? A. São excelentes fontes de indicação de vitalidade do organismo humano. A pressão arterial, sim. Quando tem pressão, ela está dizendo que a pessoa está viva, né? Agora, a letra C. Pressão alta é um bom indicador de saúde? Por favor. Então, por favor, a falsa aqui é a letra C. Podem marcar a letra C, ela está correta, ela está falsa, de acordo com a alternativa. Ela está correta porque se pede, né? Pedindo a alternativa falsa, marque a C. Os sinais de apoio podem ser alterados em casos de falta de pressão, hemorragia, fratura ou luxação. Tempo. Bom, meus amigos, os sinais de apoio podem ser alterados em casos de falta de pressão, a pessoa morreu, tá? Fratura não altera, luxação não. Agora, hemorragia, sim, ela pode alterar o sinal de apoio, os pontos de apoio. Podem marcar aí a alternativa B, está correta, ok? Tem sempre aquela alternativa que prejudica, pega, né, o aluno. Os principais sinais de apoio são, exceto, dilatação e reatividade das pupilas, cor e umidade da pele, estado de consciência, alteração da temperatura, tempo. Bom, meus amigos, os principais sinais de apoio são, exceto, dilatação e reatividade da pupila, cor e umidade, estado de consciência, alteração da temperatura. Aqui, temos que ver aqui sobre sinais de apoio. A dilatação e reatividade da pupila é uma coisa que falamos. Cor, umidade da pele, idem, tá? Estado de consciência e alteração de temperatura. Agora, alteração de temperatura, sim. Agora, estado de consciência, não. A temperatura, o acidentado, ele pode estar inconsciente, porém, ele não pode ter alteração no sinal de apoio. Uma coisa não depende da outra. Então, está errada aqui a alternativa C. Podem marcar. Nada tem a ver com estado de consciência, tá? Nesse caso, não. As alterações que provocam dilatação ou concentração das pupilas são iminência, estado de choque, cianose, palidez, hiperemia. Tempo. Bom, meus amigos, as alterações que provocam dilatação ou concentração das pupilas são letra A, iminência de estado de choque. Podem marcar a letra A, está correta. Vimos isso, tá? Em relação à cor e umidade da pele, podemos afirmar parada cardíaca, intoxicação, traumatismo crânioencefálico, pele fria, viscosa, úmida e pegajosa, estado de choque. Tempo. Bom, meus amigos, em relação à cor da pele, a cor da pele, tá? Podemos ter referir-se ao quê? A cor da pele, né? A cor e úmida da pele, tá? Intoxicação, parada cardíaca, traumatismo crânioencefálico, pele fria e viscosa, úmida e pegajosa, estado de choque. Pode marcar aí letra D, tá? É um princípio de estado de choque. Asfixia pode ser definida como sendo parada respiratória, com o coração ainda funcionando e sendo provocado por fumaça e decurso de um incêndio, pele amarelada, icterícia. Viscosa e úmida pegajosa, estado de choque, hiperemia, tempo. Bom, a falta de oxigênio, ela pode ser causada pela pele amarela, icterícia? Não. Pelo estado de choque, isso é secundário.
epidemia pele vermelha também. Agora, a falta de ar é causada por fumaça no decurso de um incêndio. Podem marcar aí, a alternativa A está correta, ok? Bom, meus amigos, finalizando aqui essa aula, tá, de resolução de exercícios. Na próxima aula a gente vai continuar com mais exercícios de primeiros socorros. A gente se vê numa próxima aula, continue os estudos. Tenha uma boa semana aí. Tá, a gente se vê numa próxima aula, numa próxima oportunidade.